Tudo Olá, bom? Olá, seja bem-vindo. Saudades. Seja bem-vindo, está no ar o programa Tempo em Família. E esse programa está muito especial, porque começa hoje nossa segunda temporada. E confere só, está com cenário novo, entrevistas novas, para você que está aí em casa ficar ainda mais com a gente aqui nesse momento gostoso em família. Para começar bem esse programa, o tema de hoje é Jesus versus religião. Qual é a diferença de Jesus para uma religião? Hoje nós vamos te mostrar, baseado na palavra de Deus, a diferença entre Jesus e a religião. E hoje também nós vamos ter uma entrevista com uma pessoa que é muito especial pra gente. E essa pessoa é... Depois eles vão descobrir, né, gente? Surpresinha! Vamos começar então o programa agora com a palavra do pastor Paulo Tércio. Confira. Uma das coisas mais lindas da vida com Cristo Jesus é a liberdade que há em Cristo e a abundância que há em Cristo. Você já parou para pensar que muitas pessoas, elas dizem que são comprometidas com a família e a vida familiar dela é um fracasso? Elas dizem que são comprometidas com a saúde e a saúde dela é um fracasso? Você sabia que dizer a respeito de algo, conhecer algum assunto, não te faz alguém que experimente de fato esse assunto? Hoje, eu quero falar um pouquinho para você do perigo da religiosidade. A religiosidade cega, a religiosidade destrói. A religiosidade, ela faz com que você viva uma vida limitada. Tem um texto na palavra de Deus, lá em Apocalipse, que diz assim, Jesus está dizendo, puxa, você não é nem quente nem frio. Ah, eu queria... que você deixasse essa condição, porque você não é quente, não é frio, você é morno. Eu estou a ponto de vomitar você da minha boca. E é isso que a religiosidade faz com as pessoas. Olha que interessante esse texto bíblico que está em Atos 25:19. Ao contrário, tinham alguns pontos de divergência com ele acerca da sua própria religião e de um certo Jesus já morto, o qual Paulo insiste que está vivo. Olha que interessante. Esse texto é no começo da igreja. Jesus tinha morrido, ressuscitado, foi glorificado, subiu ao céu, foi glorificado e derramou do seu espírito e começou a igreja primitiva. Já quando começa a igreja primitiva, algumas pessoas estão ali discutindo se Jesus está vivo, se Jesus está morto, se a religião deles é mais importante do que Cristo. E eu percebo isso. Há muitas pessoas que têm buscado preencher o vazio da sua vida com muitas coisas. Alguns tentam preencher esse vazio no sexo. Outros tentam preencher esse vazio no dinheiro. Alguns outros tentam preencher esse vazio construindo ou conquistando bens. Muitos tentam buscar preencher o vazio da sua vida com aquilo que eles podem conquistar com as suas mãos. E por causa dessa tentativa de preencher o vazio, muitas pessoas têm uma frase. E elas pensam que essa frase é verdadeira. Elas dizem assim, todos os caminhos levam até Deus. Todos os caminhos levam até Deus. Preenchendo o seu vazio, elas procuram em várias religiões satisfazer a sua necessidade. Aqueles que não conseguem preencher o vazio na riqueza, tentam às vezes no sexo, tentam às vezes nas drogas, tentam às vezes em outras partes e não conseguem satisfazer esse vazio. E aí acabam procurando em várias religiões preencher isso. Mas deixa eu dizer algo, olha, está escrito aqui na Bíblia, em Atos 25, que essa polêmica de religião, discussão de valores e de doutrinas humanas é algo antigo que atrapalha a vida do homem. Nós, do nosso ministério, não quer falar para você de religião.
O nosso ministério não quer falar para você só de regrinhas e doutrinas. Claro, eu valorizo a Bíblia de Gênesis a Apocalipse. Eu creio em tudo que está escrito de Gênesis a Apocalipse. Eu entendo que todos os princípios de Deus são maravilhosos, mas há uma diferença muito grande em você conhecer um Jesus vivo do que você conhecer somente conceitos, princípios e valores. Eu quero levar você a pensar algo sobre religiosidade. Pensa comigo. Se a palavra de Deus é verdade, uma das cenas mais fortes, para mim, que eu encontro na palavra, Jesus está andando com seus discípulos e ele tem fome. Ele quer comer e ele encontra no seu caminho uma árvore, uma figueira. A Bíblia diz que não era tempo de figos. Não era tempo de figos. Mas Jesus se aproxima dessa figueira procurando frutos. Mas a Bíblia diz que não era tempo de frutos. E ele, quando ele encontra essa figueira e não encontra frutos, ele traz uma maldição. Olha que coisa! Jesus, aquele que abençoa, que cura, que liberta. Jesus, aquele que quer ajudar as pessoas. Aquele que entregou a sua própria vida pelas pessoas. Parece que no momento ele fica estressado, bravo. E ele vai lá e ele amaldiçoa. É interessante que depois a Bíblia conta a história que os discípulos voltaram ali e viram aquela árvore totalmente seca e falam com Jesus. Deixa eu te ensinar algo que talvez você não saiba. Os frutos na figueira, eles só aparecem na temporada de frutos. Mas a figueira, todos os meses, ela brota um pequeno figo. Ele tem um nome, não importa aqui. Todos os meses, essa figueira tem que ter um frutinho, vamos chamar assim. E Jesus se aproxima daquela figueira e ela não tinha nem o frutinho. Ela não tinha nada, nem um frutinho pequenininho. Quando eu estou falando com você sobre religião, religiosidade, o que é religiosidade? É uma pessoa cheia de conceitos, uma pessoa cheia de valores com pouca prática. Uma pessoa que prega de amor e não ama. Uma pessoa que prega de paz e não tem paz. Uma pessoa que prega de conquista e não conquista. Uma pessoa que prega de Cristo e não tem Cristo. Veja, olha que interessante. Jesus se aproxima daquela árvore e ele amaldiçoa. O que acontece? O que acontece com aquela árvore? Ela seca. Ela seca. Isso tem a ver comigo e com você. A Bíblia diz assim: pelos seus frutos os conhecereis. Será que de repente você não está aí pregando que é de Deus, pregando que todos os caminhos levam até Deus, mas na verdade você não tem um fruto de Deus na tua vida? Talvez você tenha carros, conquistas, talvez você seja uma pessoa que tem sucesso na família, mas será que você tem frutos de Deus? Será que você de repente não está confundindo coisas, saindo da verdade da palavra e vivendo uma vida limitada? Jesus amaldiçoou aquela figueira porque ela tinha que ter pelo menos pequenos frutos. Quando eu e você nos dispomos a viver uma vida de intimidade com Deus, nós vencemos a religiosidade. E ao invés de encontrar maldição, nós encontramos bênção. Jesus não está procurando encontrar em mim e você grandes frutos. Não, ele está procurando encontrar em mim e você pequenos detalhes das nossas vidas que mostram que Jesus está vivo. Não argumentos, não pensamentos, não discussões teológicas que fica valorizando e adorando doutrinas de homens, mas frutos. E a Bíblia diz, está escrito no livro de Gálatas, e eu quero ler com você aqui no livro de Gálatas, o que são os frutos de alguém que não vive religiosidade, de alguém que vive em intimidade. Leia esse texto que está em Gálatas capítulo 5 comigo. Gálatas capítulo 5, diz assim no versículo 16: digo, porém, andai pelo Espírito e não cumprireis a cobiça da carne, porque a carne luta contra o Espírito contra a carne, e esses se opõem um ao outro para que não façais o que quereis. Ora, as obras da carne são manifestas tais: prostituição, impureza, lascívia, idolatria, feitiçaria, inimizade, contenda, ciúmes, iras, facções, dissensões e partidarismo, inveja, bebedice, orgia e coisas semelhantes a essa, contra as quais vos previno, como já antes vos preveni,
que os que de tais coisas praticam não herdarão o reino de Deus. Olha o que esse texto está dizendo. Esse texto está dizendo que o reino de Deus é diferente de religião. E ele está falando que as pessoas que não têm frutos do Espírito têm frutos da carne. Os frutos da carne são terríveis. Agora veja o que diz o texto aqui do que é o fruto do Espírito. Mas o fruto do Espírito é amor, alegria, paz, paciência, benignidade, bondade, fidelidade, mansidão, domínio próprio. Contra essas coisas não há lei. Hoje, eu quero levar você a pensar. Será que você é alguém que está preso em doutrinas? Você é alguém que está preso em valores de homens e por isso continua com um vazio gigantesco dentro do teu coração? Ouça, meu amado, querido telespectador, é uma honra estar com você, mas guarda isso, Jesus não está procurando grandes, gigantescos frutos na tua vida, mas algum frutinho que ele possa abençoar e fazer com que cresça. Lembra disso, você pode buscar o Espírito Santo, deixar para lá todas as doutrinas e tradições humanas e viver uma vida de intimidade com Deus, que quebra a religiosidade e produz transformação. É tempo na tua vida de ter paz, amor, alegria, paciência. É tempo de na tua vida aparecer bondade, benignidade, mansidão, domínio próprio. É tempo na tua vida de conhecer Jesus em intimidade. Ele ama você. Fica conosco, assista a entrevista, veja a experiência de um homem que experimentou isso, a vitória sobre a religiosidade. E daqui a pouco eu volto para orar com você. Te abençoe. Em nome de Jesus. Acho que todo mundo busca um sentido para sua vida. E antes de conhecer Jesus, eu tinha uma vida mais ou menos assim, com muita busca, buscando coisas para fazer, buscando algum sentido para existir. E quando Jesus chegou, ele transformou a minha vida de uma loucura, no mais bom sentido, né? Eu acho que tudo ficou tão mais fantástico. Então eu quero convidar você a experimentar esse algo sobrenatural, esse poder transformador. Vem para a novidade de vida, vem nos conhecer em um dos nossos endereços. Deus te abençoe. Agora temos um desafio para você. Você tem que responder a essa pergunta: o que é para você viver no sobrenatural? E a melhor resposta? A melhor resposta. Vai ganhar 2 convites VIP. Isso mesmo. 2 convites VIPs para o nosso congresso, um encontro sobrenatural com a sua presença. Prepare-se para a unção que vai sacudir o Brasil. Congresso, um encontro sobrenatural com sua presença. Preletor internacional, apóstolo Guilherme Maldonado. Participação do Ministério de Louvor New Wine. Cura, milagre, poder sobrenatural. Garanta já seu lugar. Ligue 11-3294-7208. Ou acesse novidadedevida.com.br/congresso2013. Quer entender o chamado de Deus para a sua vida? Então adquira já o manual Vida Cristã e aprenda passos importantes para ser um ministro segundo o coração de Deus. Para mais informações, ligue 3294-7208. Editora NDV, imprimindo a verdade. E aí, tá curtindo o programa? Então quero saber a sua opinião. Manda pra mim um e-mail aqui, ó. Tá passando aqui embaixo o endereço, com uma sugestão sua, uma ideia, uma crítica. Pode mandar que a gente quer saber o que você tá achando. Você pode entrar em contato conosco em nosso Facebook, facebook.com/ndvbrasil. Se você entra em nosso Facebook, nós temos fotos, informações sobre a igreja, palavras que vão edificar sua vida. Entra lá, vamos ficar mais perto. Agora você vai acompanhar uma entrevista com uma pessoa que é importante pra gente. Ela trabalha aqui no nosso programa, é o nosso diretor. Acompanha a entrevista. É isso aí. Olá, eu sou a pastora Marta. Hoje conosco na entrevista nós temos a presença do Old. Ele é uma pessoa muito especial para o programa, né? Para nós, para o nosso ministério. E primeiro ele mesmo vai se apresentar e vai compartilhar conosco algo que ele viveu relacionado ao tema de hoje, que é Jesus versus religião. Onde queria que você se apresentasse, por favor, e depois vamos para o tema da entrevista. Bem, antes de mais nada, quero agradecer a pessoa especial, né, o carinho de vocês, mas é um prazer estar aqui no Tempo em Família, né? Nós agradecemos a tua presença também. Nunca é um tempo perdido. Tempo em família é sempre um tempo ganho, né? Mas eu sou Old Soares, trabalho com televisão
há 25 anos, mais ou menos, né? É uma grande parte, a maior parte desse período em Portugal, né? Mas sou um homem ligado à televisão, às artes, de uma forma geral, né? Tenho um programa em Fortaleza há 8 anos, né? Que é o programa Noivos em Foco, né? O programa fala sobre casamento, eu apresento esse programa, também assino a direção geral desse programa. E está nos ajudando também. Com o maior prazer, com muito... Na produção do nosso programa. Muito carinho. E o que você pode compartilhar com todas as pessoas que estão conosco no programa, nos assistindo, sobre esse tema, que é Jesus e religião? Quer dizer, o que você viveu, o que você era e o que você viveu dentro desse tema? Bom, eu acho que eu vivi muitos anos enganado, né? Eu era católico, nasci católico, né? E não conhecia Deus, nunca tinha tido uma experiência com Deus, uma experiência com Jesus, né? Então, eu era uma pessoa que hoje entendo que vivia no engano. Apesar de achar que Deus gostava muito de mim, que me guiava, que me protegia, né? Mas eu buscava a Deus em tudo quanto é lado, né? Você não tinha uma experiência com Deus, você não acreditava que ele existia, que ele estava em algum lugar. Exatamente. Mas você não tinha um relacionamento com Deus. E eu procurava ele em vários lugares, né? Tanto é que eu busquei várias religiões, né? Uhum. E até pratiquei algumas delas de forma errada, né? Busquei também o lado espírita, busquei vários segmentos, né? E achava que eu estava com Deus, que eu estava bem, né? Mas andava no engano, que hoje eu percebo completamente, né? E o que te tirou dessa situação? Eu creio que tem muitas pessoas que estão conosco nos assistindo, né? Amam, quer dizer, creem em Deus, creem que existe um ser poderoso que criou todas as coisas, que nos criou, amam a Deus, mas Deus está lá longe e a pessoa está aqui. Então, o que aconteceu com você que mudou isso? Foi ser tocado efetivamente pelo Espírito Santo, ser tocado por Jesus. Saber que ele é vivo. Né? Você teve uma experiência mesmo com a presença de Jesus. Isso foi com a minha conversão, quando eu tomei uma atitude de fé, de coragem, né? De aceitar Jesus, né? Porque houve um tempo, eu e minha esposa, nós tínhamos tudo. Achávamos que tínhamos tudo. Materialmente. Materialmente. Né? Carro, casa, comprada em tudo mais. Estabilidade. Financeira. Aí nós olhamos para o outro, falta alguma coisa. Falta. E a gente sentia que tinha um vazio muito grande também dentro da gente. Então nós saímos em busca, estávamos abertos, vamos lá, desejosos. Quero abrir um parênteses, esse vazio, eu já ouvi muitas pessoas falarem desse vazio. Esse vazio existe. Existe. Não adianta você sair para jantar com a pessoa que você ama, não preenche. Não preenche. Adianta você ter um dinheiro sobrando na conta, ter seu filho feliz do seu lado. Não preenche. Você já ouviu falarem desse vazio também, além... Já ouvi falar. Da sua experiência. Porque eu percebo o seguinte, que hoje entendo isso, que não é a esposa da gente que nos faz feliz, não é o filho da gente que nos faz feliz, não sou eu que faço feliz a minha esposa, é Deus, é Jesus. É Jesus Cristo que faz isso. A presença dele, né? Exatamente. É o centro da nossa vida. Então, quando a gente chega a um determinado tempo da nossa vida e que a gente tem tudo, a gente para... Como a gente conhece, e eu conheço também muita gente que tem tudo materialmente, mas fala, depois, acabou. Para onde eu vou? O que que falta? Né? E também, cadê essa felicidade? A esposa olha para o marido e não percebe que ele está correspondendo a tudo ou ainda conseguindo fazê-la feliz. Ele olha para ela a mesma coisa. Uhum. Né? Os dois, filho, nada. O vazio está lá. Nada, está lá. Está então, lá. Só abrir um parênteses aqui, você que está em casa e com a gente... Presta atenção que ele tinha um respeito por Deus. Sempre. Mas tinha coisas
sentimentais e materiais estabelecidas e um vazio no coração. Uhum. E esse vazio, Old, que você tá explicando, que você e a Ruth viveram, que muitas pessoas sentem e contam, esse vazio é a falta da presença de Deus, que não é preenchido com mais nada, a não ser que você realmente tenha uma experiência com Ele. Sem dúvida. Ele que nos enche de alegria, né? Que a gente faz transpirar de alegria, né? De vida. Né? Porque eu vim descobrir que esse Jesus é uma pessoa que tem vida, não é? Então, podemos sim ter intimidade com essa pessoa. Ele está vivo. Ele está vivo, né? Mas isso tudo só foi depois da minha conversão, porque eu achava que era um religioso, vivia no engano. Você achava que você tinha um relacionamento com Deus, mas você tinha um vazio, tinha uma vida separada de Deus e você teve uma experiência. Exatamente. E hoje eu tenho essa experiência, esse contato de poder, esse privilégio de andar com Ele, andar com Jesus, nas minhas orações em casa, na igreja, nesse tempo de intimidade com Ele. E sinto tudo. Vem o choro, vem a alegria. Eu estou num lugar secreto, estou no meu quarto. Né? Quer dizer, o que a gente está falando, né? Jesus não é uma religião, não é uma lista de práticas. Segue isso e está certo. Segue Exato. Isso, não segue isso e porque isso é errado. Jesus não é doutrina. Não. Jesus é uma pessoa, Ele está vivo, Ele ressuscitou. E você estava me dizendo lá no começo da entrevista, vamos tentar lembrar, que você procurava Deus de diversas maneiras. É. Mas Jesus deixou bem claro que Ele é o caminho. Sem Por dúvida. Isso você preencheu esse vazio. É. Você busquei. Encontrou a porta para realmente encontrar a presença de Deus, que você respeitava essa presença, mas você não tinha essa presença. Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Né? E digo mais, Ele é a porta. Ele era a porta que eu não enxergava. Né? E como Ele é um cavalheiro, Ele só entra na sua vida Sim. se a gente abrir essa porta. E Ele fez toda a diferença. Total. Transformou. Sua família, como é que sua família está hoje? Maravilhosamente bem. Eu amo a minha esposa de coração, né? Amo demais, amo os meus filhos. Né? Então, tudo mudou, tudo é sentido, mais... Sentido, propósito de vida. Tudo, porque esse propósito também a gente não conhecia. Né? Eu achava que Deus cuidava de mim, mas não sabia do meu chamado, do meu propósito, que ele cuidava porque ele tinha algo melhor para mim. E hoje Ele me dá, Sim. me dá Quer diariamente. Quer dizer que a experiência que você teve com Cristo vivo... Ele fez toda a diferença na sua vida. Sem dúvida. Quero agradecer muito a tua presença. Eu que agradeço. Você sempre tem trabalhado conosco, mas hoje você veio nos ajudar de uma outra maneira, não é? Contando um pouco da sua experiência, do seu depoimento. Quero agradecer. Sempre tem que abrir o coração e expor a vida. Então, eu quero te agradecer por esse momento. Eu que agradeço, viu, pelo carinho. E quero concluir com você que está em casa, que está nos assistindo... que, olha, Deus está falando com você agora, através do que aconteceu com o Old. Ele cria que Deus existia, Deus é grande, Deus está em algum lugar, mas ele não tinha acesso. E essa presença doce, poderosa de Deus não estava dentro dele. Mas ele encontrou a porta é Jesus, não é uma prática de alguma coisa. Jesus não é fazer ou não fazer. Ah, eu vou me vestir bem, eu tenho Jesus. Ah, eu não vou falar palavras feias, então eu tenho Jesus. Não, Jesus não é isso. Jesus é uma pessoa viva que entrou na vida do hoje, entrou na minha vida, e hoje Ele quer entrar na sua vida, e eu desejo que você hoje abra seu coração para ter essa presença maravilhosa de Cristo na tua vida, porque Ele te ama, e Ele é a porta para você chegar até Deus. Para onde a religião vai te levar? Talvez para muitas frustrações, mas eu sei para onde Cristo vai te levar. Cristo vai te levar para a presença de Deus e vai te levar para uma vida maravilhosa. Amém. Ele disse que veio te dar uma vida abundante. E eu concluo dizendo que você vai ter uma vida abundante essa semana. Abra o seu coração para Cristo. Ele é vivo. E se você quiser, Ele entra agora no teu coração. Amamos você, amamos sua família. Desejamos para você uma ótima semana. E eu te vejo na próxima semana, no próximo...
no próximo programa. Até mais. Somos abençoados ao ouvir testemunho como esse do Old. Realmente, Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Quando você entende, como diz a palavra de Deus em João, no capítulo 10, versículo 6, que Jesus é a porta das ovelhas e aquele que entra por ele acha pastagem, e você crê e abre as portas, você deixa a religiosidade para lá e passa a ter uma vida de intimidade. Olha que interessante esse texto que está em Lucas, capítulo 10, versículo 25. E eis que se levantou certo doutor da lei para experimentar Jesus e disse: Mestre, que farei para herdar a vida eterna? Perguntou Jesus. O que está escrito na lei? Como você lê? Respondeu ele: Amarás ao Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todas as tuas forças e de todo o teu entendimento, e ao teu próximo como a ti mesmo. E Jesus diz para ele: Você respondeu bem, hein? Faz isso e viverás. Veja, o que esse texto está dizendo? Deixa a religiosidade para lá. Esse homem conhecia toda a lei. Ele disse a lei de cor para Jesus. Mas Jesus olha para ele e fala assim: Oh, não adianta só conhecer. Pratica. E você terá uma vida maravilhosa. Concluindo, quero te convidar a orar comigo. Quero convidar você a ter fé para vencer a religiosidade, a frieza da lei, a frieza das doutrinas humanas, e entrar numa fase nova de vida, onde você tem uma experiência sobrenatural com Deus. Você nasceu para viver o sobrenatural. Eu já disse isso entre os programas e digo agora: você é um espírito, você tem uma alma e você habita num corpo. E para que isso aconteça, você tem que vencer a religião. Feche os teus olhos e ore comigo. Pai, em nome de Jesus, na minha vida e na vida de cada um, destrói a força da religiosidade, destrói aquilo, Senhor, que nós colocamos no teu lugar na nossa vida e passamos a ser uma árvore cheia de folhas sem frutos. Pai, que eu e cada um que está participando desse programa possa ser tocado pelo teu poder sobrenatural, possamos ter a fé do agora, possamos viver uma vida de intimidade contigo, oh Deus, e sair da frieza da religiosidade, da morte da religiosidade. Está escrito que Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Que tenhamos a vida, que tenhamos a vida por escolher o caminho, escolher a verdade. Praticando a verdade, possamos experimentar essa vida. Eu abençoo cada um, Pai, desses queridos, declarando em nome de Jesus, Pai, que venham frutos e que ele experimente a verdade e a realidade de Cristo Jesus. Hoje, agora, em nome de Jesus. Amém. É uma alegria, uma honra poder chegar até a tua casa. E mais uma vez eu te digo, Jesus não é uma religião. Jesus não está ligado à religiosidade. Jesus é uma pessoa. Ele está vivo e ele está com você aí. Te abençoo, em nome de Jesus. O programa de hoje está muito bom, mas está na hora de ir embora. É verdade. Se você está na sua casa, acompanhe nossos cultos online. Entre no nosso site www.novidadevida.com.br. Os endereços das nossas igrejas estão passando aqui embaixo. Visite uma igreja, te convido e desafio aí um culto. Vai no culto de jovens, você que é jovem, porque isso tem feito muito bem para as nossas famílias. É isso aí, esperamos você. E obrigada pelo seu carinho, a sua audiência. É um prazer estar aqui com você toda semana. E eu te espero semana que vem, porque por hoje é só. Até lá. É isso aí. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Thank you.